Para se tornar um bom engenheiro e conseguir um bom emprego no mercado de trabalho, o aluno precisa estudar pelo menos 5 anos aqui na UFOP. Estamos falando de 10 períodos, o que equivale a mais de 3.500 horas de aula. Assim como acontece com os estudantes do curso de farmácia. Jovens que escolhem cursos como engenharia, farmácia ou próprio direito precisam estudar muito para aprender todos os conteúdos que lhes servirão em suas carreiras. Mas para pegar o tão sonhado diploma de graduação em suas mãos, esses alunos precisam passar, ou como nós dissemos por aqui, arrancar cada disciplina, ou melhor, cada cadeira. Mas e quando no percurso de sua graduação, o aluno encontra aquela cadeira agarrada? Garrada vem do verbo garrar, que significa desprender. Levar-se pelo impulso das ondas por não estar fixo à âncora. É garrar o porto, passá-lo adiante. Mas aqui em Ouro Preto, especificamente na UFOP, garrar parece ter incorporado o significado de agarrar, já que esses alunos se agarram de tal forma à disciplina que parece não querer soltar mais. A disciplina mais difícil foi imunologia. Lá na metalurgia tem o Godefroy, Luiz Carlos Croco. Professor Duda Machado, de teoria da literatura. Saturnino, que já ouvi falar que um monte de gente perde, um monte de cadeira com ele e tal. Não, ele é ótimo professor. Não tem nem o que questionar. Cálculo 1 e geometria descritiva foi bem difícil. Eu acho que eu tive mais dificuldade foi analítica, que eu estudei muito para passar. Os professores pegam pesado com os alunos na Química Orgânica 2. Mas Orgânica 2 é normal em farmácia a gente fazer duas vezes, né? E é uma matéria difícil também. Esse período tá todo mundo agarrado. Jubilamento ocorre quando o aluno é desligado da instituição por ter ultrapassado o prazo máximo limite para a conclusão do seu curso. Por exemplo, um aluno matriculado em um curso de 5 anos, ou seja, 10 períodos, tem no máximo 7 anos e meio para se formar. Já um aluno matriculado em um curso de 4 anos tem 6 anos para concluir a sua graduação. A teoria das estruturas 1 é uma das mais importantes da grade. Ela é básica para o engenheiro civil. O curso de engenharia civil aqui, a especialidade é estruturas. Eu acredito que nos últimos 4 ou 5 semestres eu tive um índice de reprovação em torno de 40%, né? No caso da teoria 2, eu fiz 4 vezes. Pode deletar isso aí. A teoria 1, que é a que foi mais feita, que é o Ricardo, que vocês entrevistaram, na verdade eu fiz uma vez só. Eu passei de primeiro, na 2 que eu fiquei mais carrado aí. Procuro resolver exercícios em sala de aula. E cobro também, ou seja, é uma disciplina que exige muito do professor, mas também exige muito do aluno. Nada que eu já não esteja acostumado já. Agora essa nossa triagem pelos cursos da Universidade Federal de Ouro Preto chega ao curso de Direito. E quem vai nos ajudar a traçar o perfil das disciplinas desse curso é o professor Pimentel e a aluna Kiara, que estão aqui do meu lado, e vão falar um pouco mais das dificuldades das suas disciplinas. Professor Pimentel, eu queria começar perguntando para você, né, dentre as disciplinas aqui do curso de Direito, qual que é a que os alunos sentem um pouco mais de dificuldade? Sem dúvida alguma, Direito Civil. Porque o direito civil é uma disciplina que, na nossa grade curricular, dos 10 períodos que nós temos no curso, ele ocupa 9 períodos. Então, Kiara, aproveitar que o professor está aqui, né, do nosso lado, como você acha que os professores podem ajudar os alunos nessas dificuldades? No curso de Direito, Thiago, com certeza é uma necessidade grande ainda das monitorias. E eu acho que o professor pode ajudar tendo mais didática, né, ou melhor. Porque, às vezes, o professor requer que o aluno estude por si só, sozinho, e ele já não tem aquela base que ele não deu muita importância, então precisa de estar voltando e não tem esse cuidado. Professor Pimentel, você acha que o professor tem também ali a sua responsabilidade, né, em relação a essas dificuldades dos alunos? Ele precisa se modificar para encontrar a melhor forma de, né, para o aluno aprender? A educação é uma estrada de 2 vias. O ensino e o aprendizado. O ensino compete ao professor, naturalmente, e, Tiago, o aprendizado compete ao aluno. E, tal qual as duas faces de uma moeda, elas têm de estar ligadas e uma complementando a outra. E eu até sugiro aos alunos de Ouro Preto que troquem a República pela biblioteca. Vamos agora dar o direito de resposta, então, para
Kiara, o que, que você acha? Você acha que o aluno também ele tem uma falta ali de empenho com essas disciplinas? Ou você acha que essa dificuldade está justamente só no conteúdo programático delas? É, como o professor citou, realmente tem essa questão. O aluno, quando entra na universidade, ele não tem uma ampla visão do que será para frente. Então, no primeiro período, já tem um conteúdo que vai ser necessário. Para o segundo até o décimo período, você tem que ter essa base, que é a lei de introdução, né, do primeiro período para todas as outras disciplinas. Então, acontece que vai um acúmulo de matéria mesmo nesse início e, consequentemente, no final, o aluno vai ter essa dificuldade. E como o professor citou, também a dificuldade que nós temos aqui na universidade da questão também de livros, né? No curso de Direito, principalmente, a gente requer uma demanda gigante de livros em todas as disciplinas, mas também em Direito Civil. Professor, para essa prova difícil aí, basta trocar a República pela biblioteca ou precisa de algo mais? Precisa sempre de algo mais, que é estar contando para valer com o professor. Foi assim, então, que a gente passou aqui pelo curso de Direito e traçou um pouco melhor, né, as dificuldades e também as soluções para essas dificuldades aqui nas disciplinas do curso de Direito. Muito obrigado, professor Pimentel. Muito obrigado, Kiara. Agora vamos continuar a dar uma volta aí pela UFOP, né? A disciplina não é tão difícil assim, né? Talvez ela seja dada num período inadequado para algumas turmas. E muita dedicação do aluno, o aluno tem que estudar, tem que se dedicar, e também por causa do período que ela se encontra. Ela se encontra em um período que dentro do curso é um período complicado, porque são várias outras matérias que têm uma carga horária grande. Que medidas poderiam ser tomadas em sala de aula para ajudar? Talvez modificar um pouco a abordagem pedagógica. Dar a disciplina de uma forma mais aplicada. Então, ao invés dele falar, somente falar por falar, e não dar aspectos aplicados, ele poderia simplesmente falar, não, tal processo, tal coisa, é isso. Ele falou parte teórica. Porém, ele poderia aplicar mais. Ah, não, vamos ver como que é feito. Por exemplo, em tal lugar é feito desse modo, numa indústria é feito desse modo, em um laboratório é feito desse modo. O índice de reprovação na minha disciplina é em torno de 25%. Os estudantes, eles têm outras atividades extracurriculares que acabam tomando muito tempo deles. Alguns mesmo até moram em república, fazem iniciação científica. Então, eles não têm muito tempo para poder se dedicar à disciplina como ela precisa ser dedicada. Estude um pouco mais na próxima vez. Sacanagem. Mais recentemente, o desempenho passou a ser avaliado de forma sistemática, né, pelo governo federal. E, de certa forma, alguns cursos da UFOP têm se destacado, no curso de farmácia, os cursos de nutrição, também o curso de direito, não só na avaliação do ENAD, como também no desempenho dos estudantes na prova da UAB, né? Isso é um desempenho importante para o curso de direito da UFOP. Eu acho que isso reflete a qualidade de ensino e também a qualidade dos estudantes que ingressam. Os cursos de engenharia da UFOP frequentemente estão na lista entre os melhores eleitos pela revista Guia do Estudante da Editora Abril. O curso de farmácia está entre os 3 melhores de Minas Gerais. Obteve conceito máximo em todas as edições do ENAD. O curso de Direito da UFOP é um dos mais conceituados de Minas e alcança grandes índices de aprovação no exame da OAB. Vida de estudante não é fácil. Para dar conta de todo o conteúdo e saber aplicar isso com propriedade, nós, alunos, precisamos estudar muito. Afinal de contas, a vida é movida de desafios. E são esses desafios que fazem das graduações da UFOP cursos com tamanha excelência. Mas no fim das contas, todo esse sacrifício vale a pena. Até você chegar a ser um profissional respeitado e gabaritado formado pelo UFOP. O programa de hoje fica por aqui. Até um próximo.